Fala aí, pessoal, aqui é o Reginaldo Gonzaga. Belinha Ruas aqui. E estamos aqui no Labrief e no LAMV. A gente está participando dessa festa maravilhosa que está premiando os principais nomes do cinema brasileiro. Estamos aqui pela primeira vez, né? O festival está na sua 15ª edição e nós estamos debutando. Está sendo incrível, né? A gente quer agradecer os organizadores por terem convidado a gente para participar desse evento maravilhoso, digno de Oscar. Digno de... Eu estou aqui me achando nesse tapete vermelho. Esse festival consiste em 5 dias. Hoje, a estreia do festival, nós assistimos um filme maravilhoso com o tema de uma música que faz muito parte da nossa vida, né? Gente, como Eduardo... não amar Eduardo e Mônica? Eduardo e Mônica, do nosso querido Renato Russo, da Legião Urbana. E foi maravilhoso, porque o filme foi absolutamente fiel à música, né? Muito fiel. Você gostou? Não, eu fiquei emocionada, confesso. Se vocês não assistiram, procure assistir, porque é incrível. Até mesmo quem não viveu essa época vai se encantar. O filme está lindo, uma qualidade, está perfeito. Para quem fala que não gosta de cinema nacional, não pode perder esse, porque você vai amar. É um filme que, para mim, foi muito emocionante. Trouxe memórias dos anos 80, não é isso? Exatamente. Carros, estilo de vida. Não, extremamente fiel, cenário, figurino. E o roteiro, que foi fantástico, muito emocionante. Detalhe, trilha sonora. Todas as músicas foram ótimas, né? E a gente aconselha vocês a curtir esse filme, que vai estar logo, logo em todos os streams do Brasil. E a gente fica por aqui. O ano que vem a gente vai estar de volta aqui. É, porque a gente ainda vai tomar uma champanhota, né? É, e temos muita gente para entrevistar. Já estamos chegando aqui do lado aqui. Muita gente bonita. Gente, daqui a pouco a gente volta com muito mais. Fala, pessoal do QCE Podcast, estamos aqui mais uma vez no Labrief, LA Brazilian Films Festival. E estamos aqui com a organizadora desse evento maravilhoso, a Meire. A culpada por tudo isso. É, antes de perguntar alguma coisa, eu quero dizer que estou absolutamente emocionado de estar aqui. Uma festa maravilhosa, muito bem organizada. E a gente se emocionou agora com o filme. E conta pra gente um pouco como é que foi organizar isso aqui. Primeiro eu vou dizer que eu tô muito feliz de ver você, Regi, você, Fernando, e você, Vitor. Obrigada, equipe da QCE, por estar aqui cobrindo o nosso festival, esse podcast maravilhoso daqui da Califórnia, tá, gente? É isso, obrigado. Bem legal, tô bem feliz. Eu acho que agora o festival voltou de uma outra forma, mais pensado, mais planejado. Quanto tempo você precisa para organizar todo esse evento aqui? A gente fica 4 meses trabalhando muito, muitas horas por dia, assistindo muitos filmes. É um trabalho árduo, mas no final dá tudo certo. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer. Estou encantada com essa organização, com o filme, com a recepção e com o carinho de vocês com todas as pessoas aqui. É uma loucura essa organização toda e vocês conseguem ainda assim tratar todo mundo com carinho pessoal. Então, assim, de antemão, muito obrigada e parabéns. Eu sabia que ia ser um evento grande, mas eu não tinha dimensão. Obrigada, eu tô feliz que vocês estão aqui e eu tô feliz que você gostou, né? Amei! Espero que vocês possam participar de segunda a quarta, tem muito filme bom e eu quero vocês lá pra dar esse apoio pra gente. Com toda certeza, e nós estaremos. Obrigada! E o festival tem 5 dias e na quinta, na quarta-feira é o dia do... premiação. A premiação, né? Eu quero vocês lá. Vamos estar no dia da premiação e assistindo todos os dias. Com toda certeza. QCE Podcast, ficamos por aqui, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais pra você. Obrigada, gente. Estamos aqui com um dos organizadores e também do LA Music Video. Não é isso? Verdade. Los Angeles International Music Video Festival. LAMV. Manuel Netrola! É o LAMV! É o LAMV! É o... Não é o LAMV, é o LAMV. É mas pode ser o LAMV também. É, cada um faz o que quiser, né? Cara, antes de mais nada, nós do QCE Podcast gostaríamos de agradecer a você. Obrigado pelo convite, dar a gente a oportunidade de participar desse evento maravilhoso. E a gente está muito emocionado de poder participar, emocionado com tudo, com essa organização maravilhosa. Conta pra gente um pouco como é que é para fazer esse evento tão top como esse aqui. Olha, o festival é um projeto que leva um certo tempo para você fazer uma pré-produção. É muita gente envolvida,
porque tem curadoria, tem jurados e tem todo um estudo e uma análise de tudo que está acontecendo. Então a gente recebeu mais de 140 filmes, nós recebemos mais de 60 music videos de todo lugar do mundo. E a curadoria foi dura, foi difícil, mas a gente trouxe o melhor do cinema brasileiro e o melhor do music video internacional nessa edição. E a gente está muito grato, muito feliz de todo esse povo estar aqui, muita gente vindo do Brasil e de outros lugares para estar aqui com a gente. Cara, de antemão, eu já queria fazer uma ressalva aqui. A gente estava falando aqui no off, rapidinho, sobre uma parte do festival que você fez, vocês fizeram, né, o In Memoriam, de vários atores maravilhosos que infelizmente já não estão com a gente, e foi assim de muito bom gosto, de muita emoção, e acredito que eles estão muito felizes lá em cima. O In Memoriam, ele faz parte do festival desde sempre, e é a parte mais emocionante, que mais toca. Então assim, quando eu assisti a primeira vez o vídeo, eu chorei horrores, porque são pessoas extremamente importantes da nossa arte, únicas, da nossa, né, cultura, e únicas, que fazem parte da nossa família. Então, quando um Jô Soares se vai, né, quando pessoas desse quilate se vão, a gente sente como se fosse nossa família. Verdade. Porque eles fazem parte da história e da cultura do Brasil. Então, é muito importante a gente dar o reconhecimento e dar o devido valor a quem fez a gente rir, chorar, se alegrar e refletir sobre o que é o papel da arte e do artista na sociedade. Perfeitas palavras. Quero te agradecer mais uma vez por ter nos dado esse espaço, dado essa oportunidade. E o ano que vem eu quero estar aqui de novo, hein? No ano que vem vai ser ainda muito, muito, muito melhor. Agora já tá, o negócio já tá muito bom. Ano que vem vai ser demais. A gente só acredita vendo, né? Com certeza, né? E vocês vão estar com a gente. Com certeza. Porque esse é o podcast, vai participar a partir de agora, todos os anos aqui com o Na Brief. E eu quero convidar vocês também para ir lá no Instagram do Na Brief, curtir as fotos, os vídeos e toda e a matéria que está sendo montada desse evento maravilhoso também. Muito obrigado, Netão. Obrigado, Netão. Obrigado. Vamos curtir, porque tem mais 4 dias de evento ainda para premiação na quarta-feira. Hoje é só o primeiro. Aqui do meu lado está o nosso querido Zé Modesto. É, amigão. A gente fala, a gente chama você do seu pelo personagem, chama pelo nome. Chama João. João. João Serrar. João Serrar? É. Por que João Serrar? É porque eu criei uma família chamada Terrar, porque meu sobrenome é muito feio. E depois de eu ter filhos e netos com a família Terrar, eu decidi que meu nome agora vai ser João Terrar. Olha, ele tá brincando, falando sério. É porque assim, ó. Tu nunca sabe quando ele tá fazendo. Tudo dele parece uma piada. Minha mãe é Maria Eugênia Leite e meu pai é Aldemar Pereira Pinto. Aí me tiraram o Leite e o Pinto. Eu sabia que ele tava brincando. É sério, meu nome agora é João Terrar. Caiu na pegadinha. Estamos aqui com o João Serrar e apresenta a esposa. Andréia é maravilhosa. Precisa falar alguma coisa dessa mulher? Belíssimo casal em noite de gala. É, e a gente tá aqui no La Brief, no LA Brasília Film Festival. Acabamos de assistir um filme fantástico, né, Eduardo e Mônica? Fala um pouco pra gente o que você tá achando desse evento, dessa festa. É a primeira vez que você participa? Não, eu estive aqui em 2011, né, com o Halder Gomes e o Edmilson Filho. E depois de todos esses anos, né, agora morando aqui em Los Angeles, estou tendo o prazer de voltar, o festival também voltando, né, e essa noite belíssima, né, um filme maravilhoso. Um filme muito, muito, muito bom. Surpreendente. Olha, pessoas que falam que filme nacional não é bom, eles estão falando borracha porque o filme foi emocionante, né? Fala um pouquinho pra gente, como é que foi a sua sensação de assistir o filme? Eu super me identifiquei, principalmente com ela, muito bom, é bem elaborado. É exatamente o que acontece, né, no dia a dia, a gente sabe sobre relacionamento, né? E é muito forte, é muito impactante o que foi visto hoje. Muito profundo. A luta, o conflito, as diferenças entre as pessoas, né? E uma coisa que eu achei, assim, incrível é a fidelidade com a letra da música que marcou todas as nossas gerações, né? Cada pedacinho que a gente assiste o filme, a gente vai lembrando da música, né? Exato, é verdade, isso mesmo. Ela se identificou com ela e eu com ele. Eu imagino. Em tudo. O João, que já esteve lá no nosso programa há algum tempo atrás, vai voltar logo, logo, também para bater um papo com a gente. É sempre um prazer receber vocês, rever vocês.
Muito obrigado por participar com a gente aqui. Aliás, o QCE, desde o dia que eu fui, eu tenho notado que cada vez cresce mais, né? Amém! A gente tem visto vocês trazendo o que há de melhor. Eu acho que o QCE já é o primeiro podcast de Los Angeles e creio que essa conquista já é de vocês. Aí eu agradeço. Já é de vocês. Muito obrigado. E vamos trabalhar para crescer mais ainda, né? Obrigado por participar, obrigada, viu? Obrigada, gente. Aproveitem a festa. La Brive! Estamos aqui mais uma vez no La Brive, LA Brazilian Films Festival. E estamos nada mais, nada menos com Gisele repórter Claudino. Hollywood. Ela que faz a cobertura do evento aqui todos os anos, por muito tempo, né? Fala um pouco pra gente sobre fazer esse evento aqui. Primeiramente, muito prazer estar aqui com vocês de novo, na bancada do podcast, do Tapete Vermelho do La Brive. Sempre bom encontrar com vocês, essa energia, esse dinamismo. Adoro o profissionalismo de vocês. E mais legal encontrar com vocês aqui. Parece que aqui é uma festa, um tapete vermelho, um festival. É um mix de sentimentos. Um encontrão brasileiro. Pra mim é um prazer, porque o La Brive é um projeto que tá no meu coração. Eu já fiz parte de mais de 10 La Brives e sempre na posição de red carpet, entrevistando, ou fazendo as lives, ou no palco, como a host do evento. Esse ano a gente deu uma trocada de lugar e colocaram no ao vivo. Desafio, né? Eu amo ao vivo. Desafio. Eu amo ao vivo. Mas você dá conta, você é competente, você dá conta. Eu acho que eu dei conta do trabalho, eu acho. Fala. Eu tenho certeza. Fala um pouco pra gente sobre o filme. A gente acabou de assistir o filme Eduardo Mônica. Foi uma emoção muito grande, porque é um filme que conta muito das histórias da gente que tá um pouquinho já. Tá um pouco mais novinho, mais novinho, né? Anos 80. Tá com a idade um pouco mais peculiar. Eu não sei vocês, que eu sou muito mais nova do que isso. Não, é que eu ouvi falar que Legião Urbana fez uma música maravilhosa. Gente, o legal é que numa das edições do La Brive, a gente teve o Faroeste Caboclo. Também é um filme do mesmo diretor. Então foi assim. Esse filme, vocês puderam ver, né? Sem explicação. E o René Sampaio tá aqui, o diretor. Conversei com ele. O filme foi lançado esse ano no Brasil. E com exclusividade também pro La Brive agora. Então, tipo assim, não teve filme melhor do que esse pra abrir o festival. A versão 2022, que vem com tudo. Depois de pandemia, depois de loucura de eleição. Então, tipo assim, eu acho que abrimos... Representou, né? Abrimos com chave de ouro. Não tem como não gostar desse filme. Só falo isso. Não sou autorizada a falar muito sobre o filme, mas é uma coisa que... É um filme que tem que ser assistido. Bom... Com certeza. Olha, a gente vai ficando por aqui. Vamos dar mais uma volta para poder bater obrigada, um papo com a gente. Gi, quero agradecer, Gi, pela participação com a gente. Já. Valeu, pessoal. Que esse é o podcast. Então, assim, todo ano, há 15 anos, eu tô aqui. E tá cada vez melhor. É a primeira vez, né? É a primeira vez dele. É a primeira vez e tô adorando. Foi incrível. O filme de Eduardo Mônica é surreal, lindo, é perfeito. Os diretores arrasaram e estou ansioso para o próximo ano estar aqui também. É isso que eu ia falar. Próximo ano me aguarda. É justamente isso que eu ia falar. Você é um cara que está diretamente ligado ao cinema, né? Começando, porém, com muita vontade, muita curiosidade nesse mundo gigantesco do cinema e já tem uma produção, certo? Eu já fiz um primeiro short film ano passado, escrevi aqui pro La Brive, e ano que vem estamos em uma pré-produção que vai estar aqui, então você não perde por esperar. Brazil is gone, the best short film ever made. Só pra lembrar vocês aí que o Sandro vai estar também lá no QCE Podcast e ele vai contar a história dele, como ele veio para aqui e como que esse menininho fez um filme já, gente. É sobre isso. Vai ser um futuro mestre cineasta aqui do brasileiro. Quero vir aqui te prestigiar numa premiação. Vira nós dois, você virá eu e a Ana lá em cima o nosso filme. Amém. Em nome de Jesus, logo. Amém. E a gente vai convidar vocês, né? Certeza. Com certeza. Eu não vou participar. Almoço pago por minha conta. Aí, ó, pronto. Só se for no Pampas. Diretor paga. Comida. É sempre um prazer participar com vocês. Muito obrigado, tá? Obrigada a vocês. Com saudade de sentar e conversar com vocês. E nós vamos bater papo lá, com certeza. A gente tem que fazer que esse é número 2. É muito bom, viu? Olha, a gente vai voltar daqui a pouco, mas eu gostaria de deixar pra vocês. Vai lá no Instagram do QCE Podcast, no Instagram do La Brive.
vai curtindo os takes que a gente vai fazer dos eventos, vai também no nosso canal do YouTube, né? Se inscreva, curta, compartilhe. Com certeza. Com certeza. Com certeza. Esse é podcast também, Pelinha Ruas, Reginaldo, Ana, Sandro, pra todos curtir nós. Essa entrevista, essa futura entrevista e esses dois que vos falam aqui. Até daqui a pouco. Estamos aqui com o Jorge Gaspar, que foi o host dessa noite. É a primeira vez que você participa desse evento, como é que funciona para você? Não, essa foi a segunda vez que eu sou host. A primeira vez foi em 2019, mas eu conheci a Meire e o festival quando eu fui fazer ser voluntário deles. Eu sentei na mesa entregando papel e eu acabei com o microfone, eu não pedi, acabei com o microfone dando a premiação para os filmes. Eu que dava premiação para os filmes, foi minha primeira experiência. Mas isso não acontece se não tiver talento, meu querido. Porque pode aparecer uma oportunidade, mas se o talento não tiver, não faz. Muito obrigado. Por isso que a gente tem que estar preparado, né? Eu fiquei sabendo também, assim que você estava apresentando com a Bia Borim, que você é ator, né? E você está fazendo alguns trabalhos aqui em Los Angeles, como é que é? Sim, agora eu estou no processo de fazer bastante short films para estudantes, estou fazendo bastante auditions, não tenho nenhum projeto ainda vindo ainda, mas o que a gente precisa estar sempre fazendo é preparado, praticando, estudando, se reciclando, porque aqui em Los Angeles é maravilhoso, você aprende rápido, mas a competição é muito alta, então você tem que estar no melhor que você pode estar, principalmente como estamos de fora. Então a gente tem algumas coisas que são contra a gente. E uma delas é o inglês, ou o acento que a gente fala é o sotaque, né? Então a gente tem que trabalhar dobrado. Eu percebo que você está com dificuldade para falar português agora. Não, eu quero ressaltar o seguinte, se você está com dificuldade no seu inglês, eu queria saber onde, porque você fez um trabalho belíssimo de host do festival. A gente não precisa nem falar que ele é lindo, né, gente? A maquiagem arrasou. Você como ator, eu acredito que esse festival seja muito importante para você participar hoje como host, mas e aí no futuro próximo como um premiado, talvez? É, uma das coisas que eu não pensei antes de vir para cá, a gente não dá importância ao cinema brasileiro, a gente não dá importância para os atores brasileiros que são muito talentosos. Eu amo o cinema brasileiro. Ator brasileiro é muito reconhecido aqui. E pra mim, que eu não sabia disso, a gente dá muito valor ao cinema de Hollywood, mas a gente tem que dar valor ao que nós somos também, porque a gente tem muita cultura. O Brasil é muito rico, muito de arte. Só pra você ver esse filme que a gente viu, de Eduardo e Mônica. Exatamente. Eu assisti a segunda vez e eu fiquei lacrimejando, porque não é só a história, mas é a atuação da Alice Braga, a atuação do Gabriel. É o mais interessante, a cinematografia do filme é muito simples. Ela é simples, as ruas, as imagens. Tem um efeito especial. Não, mas você vê a realidade. Eu acredito que teve uma Eduardo e Mônica por aí. Né? É a personificação da música, né? Mas eu acredito que a questão da simplicidade que trouxe teve muito a ver também com o fato de retratar os anos 80, como retratou daquela forma. E foi muito fiel. Pra muito mim, rico, né? É, pra mim que vi da década de 70, vivi com 10 anos na década de 80, vamos dizer assim. Eu mesmo sendo nas ruas de Brasília, foi como se eu estivesse vendo algumas ruas da minha cidade também retratadas. Então o filme não só é uma, para quem tem mais de 40 anos como eu, traz uma emoção mental, mas também o roteiro foi muito bom, a atuação da Alice Braga com mais o garoto, a atuação dos dois foi fantástica. Que Gabriel Leone já assinou com uma das melhores agências de talento aqui em Los Angeles. Se chama CAA, é uma das melhores agências de talento daqui de Los Angeles, por causa desse trabalho. E eu quero que o pessoal veja uma coisa, quando você está assistindo o filme, você vê a transição do Gabriel de adolescente. É perfeita, né? É perfeita. Muito bom. É, uma das coisas que me fez lacrimejar quando você falou dos anos 80, lá no Brasil, meu pai jogava jogo de botão comigo. Sim. É uma nostalgia, né? Eu falei, oh meu Deus do céu, que sem telefone, sem computador, só o do botão falando com o filho, muito legal. Obrigado por participar com a gente, parabéns pelo trabalho e espero sucesso pra você.
muito sucesso nessa carreira como ator daqui pra frente. Espero que o ano que vem a gente esteja aqui premiando, trabalhando pra poder você ser premiado também como ator aqui. Vamos torcer, ó. Se não, que volte como host pra gente bater outro papo. Eu amo, eu gosto de falar, esse é o meu problema. Eu tô andando. Mas eu queria, quero, com certeza. E também queremos você lá no nosso programa. A minha história aqui foi bem interessante, então a gente pode conversar. Então vamos guardar pra sentar lá na nossa cadeirinha mágica. E aquela cadeirinha arranca até lágrima, hein? Cuidado. É isso aí, pessoal. Não saia daí que daqui a pouquinho a gente volta com muito mais. Que esse é a podcast. Estamos aqui com Ana Gazola, que é uma cantora excepcional e também tem uma parceira que é outra pessoa maravilhosa que canta muito, que é a Sônia Santos, né? E vocês também estão participando de um clipe maravilhoso que a gente acabou de assistir. Fala um pouco pra gente como é que foi a produção e participar dessa noite maravilhosa aqui. Obrigada, boa noite. Que prazer encontrar a Fernanda e o Regi aqui. Alegria, tivemos um tempo maravilhoso. Mas um tempinho, né, do nosso encontro já. Então, eu faço parte do videoclipe da gravação da música Quem é Teu Baby com o Leopoldo Nunan, que é esse artista, é o Leo from Rio. E o vídeo foi a World Premiere hoje aqui, antes do filme Eduardo e Mônica. Na verdade, foi uma surpresa para mim também, porque foi a primeira vez que eu vi o vídeo editado. É, então eu vim aqui dar uma força pro Léo e participar dessa festa maravilhosa do cinema brasileiro. Super legal. Que bom, então teve a mesma emoção pra nós, você teve também, porque foi a primeira vez que a gente assistiu, a primeira vez que você viu. Eu gostei muito da produção, achei bem colorido, achei a roupa branca em vocês ficou maravilhosa, a produção musical, a sonorização. Quando começou a tocar, eu peguei e virei pra... O que eu falei pra você quando começou a tocar? A cara da Sônia. Eu falei assim, a hora que começou a tocar, a cara da Sônia branca. Eu não sabia... Eu achei até que pudesse ser dela, amor. Eu não sabia que a Sônia ia participar, mas a hora que eu vi a Sônia lá. Na hora. Aí quando eu vi vocês duas, eu falei, ah, eu sabia que ia ser assim, né? Tá explicado. Tá explicado. Vocês duas, duas cantoras maravilhosas, você é uma pessoa, né, fantástica. Fala pra gente um pouco, como é que participar desse evento? Você já participou de outros? Eu já participei há anos atrás, inclusive eu cantei num festival desses. A gente se apresentou com a nossa banda, o Brasil Brasil. Fazia muito tempo que eu não vinha, depois teve essa pandemia, tudo isso que aconteceu. Parou o mundo, né? É uma grande volta para todo mundo, né? Uma alegria da gente poder se juntar de novo e abraçar e falar. Enfim, deixa eu apresentar para vocês o Leopoldo. Ele é o artista. Olha aqui, a gente... Fica de cá, Leopoldo, fica de cá. A gente estava acabando de falar sobre o filme, falando sobre... A gente estava falando sobre o clipe. E o clipe e a participação, ela estava fazendo a participação no clipe do Leopoldo, que foi uma música maravilhosa, uma energia foda. Pode falar foda, não pode? A cara do Brasil, aquela música. Eu estava com saudade muito grande do Brasil, eu queria reconectar com minhas raízes. Então acho que sonora mesmo, pelo som, eu acho que é a melhor ideia. E aí eu chamei as minhas grandes amigas, que vêm representando o Brasil por anos aqui. Sônia Santos e Ana Gazola, então eu tô acompanhado, assim, com as estrelas. Muito bem acompanhado. Estrelas, que sorte minha. É uma honra muito grande de estar fazendo a premiere do vídeo aqui, gente. Que força da Meire de trazer um artista queer, LGBT, um artista imigrante, um artista disabled. Então a Meire tem muita coragem, o Neto, eles estão abrindo portas pra gente, independente, a gente não tem uma gravadora. Então isso é muito importante pra gente. Olha, e criar audiovisual não é fácil, gente. É realmente, é um labor of love. E a palavra de hoje é amor mesmo, porque eu tô me sentindo... abraçado pela comunidade, é muito importante. Mas eu acho, a Meire só topou colocar seu vídeo aqui, porque tem um padrão de qualidade muito bom, musicalidade muito boa, foi te arrepiar, ver vocês participando juntos, foi uma energia muito boa, você coreografando nas músicas, a performance incrível. A sonoridade é muito boa, a produção musical, visual, então a Meire só ia colocar aqui uma coisa que fizesse jus ao evento, e você faz jus ao evento. Por isso. Uma honra muito grande, e eu leap of faith que ela deu pra gente, a fé na gente, a fé no nosso trabalho, nossa, é de uma significância assim que eu não consigo explicar. Realmente, eu tô muito honrado, muito honrado. Parabéns.
Pedro. O Léo é... Eu queria fazer... um artista e é um cara, é um lutador. Eu queria fazer uma ressalva aqui, que ele falou que a sorte é dele ter vocês. Eu já não sei a sorte de quem é aí, porque vocês todos são maravilhosos. E a união... Exatamente. E a união do talento de cada um de vocês. Saiu um trabalho incrível. Estamos chegando ao final do La Brief, não final do festival, né? Porque tem mais 4 dias de festival. Mais 4 dias pela frente e a grande final ainda será na quarta-feira. É o dia que são os dias das premiações. Hoje foi uma grande estreia. A gente assistiu o filme Eduardo e Mônica. Foi maravilhoso. Um filme que a gente recomenda muito vocês assistirem. Agradecer o Manuel, agradecer a nossa queridíssima Meire Fernandes. Meire Fernandes, linda, maravilhosa, que arrasou na organização desse evento lindo. E a gente promete para vocês que vai estar aqui o ano que vem e vai editar para fazer o melhor para vocês nesse evento que está sendo maravilhoso, cheio de gente importante, do cinema, da música. A gente vai ficando por aqui, mas vocês vão ficando com os vídeos que o nosso editor vai colocar para você aí, tá bom? Exatamente. Obrigada, galera, por acompanhar mais esse trabalho do QCE Podcast. Juntamente com esse festival de música, de cinema brasileiro, nessa noite linda em Hollywood. Aqui, Reginaldo Gonzaga. Feirinha Rua. QCE Podcast. QCE Podcast. Que conversa é essa? Que conversa é essa?